Se você está acordando com muitas dores de cabeça e com a musculatura do rosto dolorida, cuidado, isso pode ser um sinal de alerta. O bruxismo é uma atividade anormal dos músculos da mastigação e pode provocar um contato excessivo entre os dentes. E acredite, os nossos dentes não foram feitos para ficar em contato o tempo todo, e sim leves toques entre eles durante a mastigação. Esse contato excessivo entre os dentes acaba gerando uma contração da musculatura, e toda contração gera dor. Não existe uma cura para o bruxismo, mas existe tratamento. Se você está acordando assim ou conhece alguém que está acordando com muita dor de cabeça, muita dor na musculatura, entre em contato comigo que eu vou te orientar melhor.